Depois do Atlético, foi a vez do Cruzeiro conhecer o novo Mineirão. O time treinou pela manhã e fez o reconhecimento do gramado. A atividade realizada um dia antes do clássico contra o Atlético deu aos jogadores um gostinho de como será o tão aguardado jogo de reabertura do Mineirão. Um gostinho é muito bom, né? Você fica imaginando todo lotado o estádio, então você fica na expectativa, esperando aí que possamos fazer uma boa partida, que é o primordial de tudo, para poder começar com o pé direito, né? O novo gramado foi aprovado por jogadores e comissão técnica. A estrutura do estádio, moderna e mais bonita, também causou boa impressão. Um estádio excelente, desde as arquibancadas até o gramado, acho que não tenho o que reclamar, só tenho mesmo que entrar dentro de campo aí e procurar, né, exercer da melhor maneira possível, né, a função e poder ajudar o Cruzeiro aí, a sair com a vitória nesse domingo.